Este lugar não é seguro para Ferrix e seus aliados. Criaturas hostis nos seguem pela neve. Mate-as e lhe darei uma recompensa.
Parece que tem atividade Vex nas proximidades. Pode ser uma oportunidade de testar seu poder novo. O que me diz?
Tem sempre algo novo no Eververso. Pacote para arcanos. Pare de flutuar. Pacote com... Não tem nem escudos. Guardião, as forças da colmeia estão atacando o cosmódromo, liderados por uma feiticeira denegrida chamada Navota. Denegrida? Ela quase não escapou com vida de uma operação anterior da vanguarda. Agora alinhada duvida da força dela. Ela deve estar desesperada para provar seu valor. Exatamente. Esse desespero a torna perigosa, mas igualmente imprudente. Elimine-a antes que ela recupere o que perdeu. Há uma grande movimentação à frente. Esteja preparado.
esquadrão de decaídos à frente. Não parecem animados com a presença de Navuta. Não vão se animar com a nossa também. Há um esquadrão de decaídos à frente. Não parecem animados com a presença de Navuta. Não vão se animar com a nossa também. Há um esquadrão de decaídos à frente. Não parecem animados com a presença de Navuta. Não vão se animar com a nossa também.
detectei sinais densos da colmeia em uma instalação logo à frente. Não estou gostando disso. Parece uma armadilha. Então acabe com os planos deles. Estamos quase lá. Ela não vai escapar dessa vez. Recuar não é mais uma opção para ela. Não com a ninhada duvidando dela. Espere o pior, guardião. Navota não tem escolha a não ser te derrotar. Esse sinal de energia é ela. É Navota.